A Bahia vai receber mais de 300 milhões de reais para a área da saúde. O anúncio foi feito pela ministra da Saúde, Nízia Trindade, em Salvador. O valor será incorporado ao Fundo Estadual de Saúde, que tem orçamento mensal de cerca de 110 milhões de reais. Vai favorecer as policlínicas, vai contribuir para essa política entre o governo do estado e os prefeitos através dos consórcios. No total, 14 hospitais e 24 policlínicas de todo o estado serão beneficiados. O montante repassado pelo Ministério à Bahia é um alívio à saúde do estado, que, assim como outras unidades da federação, sentiu os cortes no setor por parte do antigo governo federal. O que nós vimos no conceito de um sistema único de saúde nacional ficou precário. Ficamos apenas dialogando com os municípios, o estado com os municípios. Além dos 300 milhões de reais, foi anunciado também investimento para os serviços oncológicos na Bahia, no valor de 26 milhões de reais. A portaria será publicada nos próximos dias. Com exames preventivos, ultrassom, mamografia, rastreio de câncer de mama, ultrassonografia e uma série de outras ações e cirurgias elativas também.